Aproveitar o momento. Quando eu fosse se entregar o dedo, estamos com 13 anos de trabalho dentro dessa cidade. Uma das primeiras festas foi ali na minha amiga ali, a esposa de João. Estamos hoje atuando no meio de muitos preparadores bons. Então, nós somos as pessoas trabalhando com nossa simplicidade, com responsabilidade, com carinho e sempre procurando fazer o melhor de nós. É uma família. A família Criativa Festa agradece a todos. Muito obrigada.